Por que temos mais homens do que mulheres na política? Você sabe a diferença entre homens e mulheres fazendo uma campanha? Eu vou te contar por que, que mulher não vota em mulher. E no final, eu vou falar como você, mulher, vai se tornar deputada estadual ou federal. Lembrando que nós estamos ainda em 2023. Eu sou o Carlos Caioda e ajudo candidatos de bem a se tornarem políticos vitoriosos sem gastarem rios de dinheiro. Vou responder aqui as quatro coisas que falei antes da vinheta, né? Mas vamos fazer um combinado. Se essas respostas que eu falar, você que está assistindo, se concordar, aí você dá uma curtida no vídeo. Mas se fizer sentido para você, aí você se inscreve no canal. Combinado? Satisfação, Raíza, minha esposa. Faz tempo que a gente não fazia um vídeo junto, né? Sim. Por motivos de criança chegando. Então, mais importante que estamos voltando, né? E hoje, no vídeo de hoje, a gente vai falar sobre mulheres na política. Bom, fico muito feliz de estar falando isso, né? Primeiro, por ser mulher, porque isso faz total sentido, né? E nós estamos num momento da política, não só no Brasil, mas no mundo, que estamos precisando, né, de muito mais mulheres na política. Esse olhar feminino, ele vem só para somar, né? A nossa... guerra não é contra os homens, a gente não está com esse olhar, né, desse feminismo extremo, mas a gente vê que a sociedade ela precisa desse olhar feminino e nada mais justo do que a gente ter mais mulheres na política para que outras perspectivas sejam adotadas nas políticas públicas, né? Porque a mulher tem um olhar diferente, tem uma vivência, uma experiência e que pode agregar muito quando a gente fala da sociedade como um todo, principalmente nessas políticas que mexem tanto com a vida dos cidadãos. Mas vamos lá, por que que temos mais homens do que mulheres na política? Primeiro que esse é um fator histórico, né? As mulheres, elas não poderiam votar, muito menos se candidatar, né? Se elas não tinham direito ao voto, que dirá serem eleitas, né? Então isso é histórico, né? A gente tem menos homens, porque isso se manteve na história por conta disso. O voto feminino, ele é muito recente, ele tem 100 anos somente, né? Então a gente não consegue ter muita representatividade porque é realmente um ambiente masculino, foi criado por homens e isso se manteve ao longo da história. E existe mesmo um machismo dentro da política, é normal. A política, teoricamente, é feita para homens. E nós temos mais homens mesmo, né? Eu falo assim que uma pergunta que me chega, cara, mas por que, que tem mais homens do que mulheres? Porque as mulheres não entendem muitas vezes o jogo político. Existe muito jogo, né? Então, às vezes, as pessoas não entendem. Mas eu vou desmistificar aqui várias coisas. Bom, primeiro a gente precisa entender qual que é a diferença de homem e de mulher. Eu vou fazer uma observação aqui. Qual que é a diferença? Por exemplo, eu tenho muitas histórias nessas minha trajetória de 15 anos. Vou falar as duas mais recentes. Quer ver, ó? Quer ver um exemplo clássico? Tem uma mulher super bem posicionada, super boa candidata, que trabalha num partido. Mas ela que resolve os problemas do partido. Normal, né? Mulher que resolve os pepinos. Mas ela tem chance de ser eleita. Mas daí o presidente do partido pediu, olha, fulana, eu preciso muito da sua ajuda aqui no partido, né? Se você for candidata, eu vou ficar desfalcada aqui. Tem como você adiar para 2026? A mulher deixa. Mas eu te pergunto, você acha que algum homem deixaria? Adiaria o seu sonho? Mas e o que mais, Caioda? Outro exemplo, tem uma outra candidata que tem 2.000 seguidores no perfil dela, tá? Dentro do nicho dela, no público dela. Mas esses 2.000 trabalhando aumentaria, esses 2.000 seguidores aumentaria a chance dela ser eleita. Mas daí ela pegou e abriu outro perfil no Instagram do zero. Aí eu perguntei, ô fulana, por que você abriu outro Instagram? Ela disse assim, é que as pessoas não gostam de política. Claro que as pessoas não gostam de política, né? E eu criei uma nova conta para falar de política. E não espantar os meus seguidores. Você que está assistindo, se você for mulher, você vai falar assim, nossa, que legal, né? Ela criou um outro perfil para não chatear os seguidores dela. Agora, você acha que algum homem faria isso? Eles jamais se importariam, eles iam para cima. Se tiver que pegar o perfil do pai, da mãe, do filho, da esposa, eles não estão nem aí, eles vão para guerra. Os caras vão louco para lutar, a mulher não, sabe? Tá entendendo a diferença? Para os homens, numa campanha, vale tudo, só não vale perder. É assim que os caras pensam, por isso que tem essa discrepância entre homens e mulheres. Você sabe a diferença entre homens e mulheres fazendo campanha? A maior diferença é a crença.
O homem, ele tem certeza que ele vai ganhar. Mesmo eu, como estrategista, eu vejo que ele vai perder. Mas ele afirma, Kayoda, eu vou ganhar. Ó, Kayoda, eu vou ganhar. Mas aí você escuta uma mulher falando, ela diz assim, ah, eu estou buscando. Ah, estou estruturando. Estou lutando. Estou tentando. Bom, tá aí a diferença explícita. A fé do homem na vitória é maior do que a fé da mulher. E agora eu vou te contar por que, que mulher não vota em mulher. Porque mulher, quando vai votar em uma outra mulher, ela usa mais critérios. E pô, quando ela vai votar num homem, ela usa menos critérios. Tem sim o lado que alguém fala, ah, tem aquela inveja, aquelas coisas que mulher fala, sabe? Mas a verdade é que a maioria das mulheres não fazem parte do jogo. Ou seja, a maioria das mulheres não tem estrutura que os homens têm, aí fica desigual, certo? Porque não fazem parte, as mulheres não fazem parte do jogo, não tem jeito. O conselho que eu te dou, primeiro você entra no jogo, ganha e depois muda as regras do jogo. Mas do lado de fora não dá para mudar. Pega esse código, muitas das mulheres, elas querem mudar o jogo, né? Do lado de fora, falando, mas não é assim que funciona, o jogo é diferente, o jogo é pesado. Sabe como que o homem joga? O homem fala assim, vale tudo, só não vale perder. E a mulher não, a mulher pensa diferente. O homem está predisposto a fazer qualquer coisa, eu digo qualquer coisa para ganhar a eleição, e a mulher não. Então essa está a diferença. Por exemplo, às vezes as mulheres têm até mais coragem, né, Raíza, de falar, por exemplo, o que eu vejo, ela tem medo de se expor, né, de ser mal vista, né, e os homens não. E aqui, por que, que eu estou falando tudo isso de mulheres e tal, né? Não é porque só porque minha esposa está aqui, nada disso. É porque eu tenho uma filha também e não é esse mundo que eu quero deixar para ela. E existe uma desigualdade, sim. Existe um machismo, sim, dentro da política. Tá tudo certo, é normal, sempre foi assim, né? Mas dá para mudar. No fundo, no fundo, eu acho que os homens têm medo das mulheres entrarem na política e tomarem, né? Só que os caras não deixam. E, né, Raíza, a gente sempre fala, né? Só tem um jeito de vocês, mulheres, né? Não sou feminista, nada disso. Só tem um jeito de vocês conseguirem espaço. É vocês arrombando a porta. Porque ninguém vai abrir a porta para vocês. Né, meu amor? É, a gente precisa mudar essa realidade, mas precisa começar agora. A gente não pode esperar mais, né? Ah, quando tiver cota ou quando, enfim, aprovarem alguma coisa que beneficie as mulheres. Não, isso não vai acontecer. Justamente porque tem medo, né? Sim. Todos conhecem, todos sabem o potencial de uma mulher, né? A mulher tá aqui, ela amamenta, ela grava vídeo, ela tá com a criança no colo. Verdade. Ela tá organizando tudo, tá pensando, enfim. Então, os homens sabem o potencial das mulheres. E por isso que muitas coisas, não só no meio político, mas no meio corporativo, enfim, são tiradas das mulheres por conta disso. Então, a gente precisa mudar essa realidade e é agora. Precisa começar agora, gente. Kayoda, eu não tô entendendo você fazer esses vídeos aqui, né? Tá falando mal de homem? Jamais. Eu sou homem, né? Atendo os homens, né? Só estou aqui falando as verdades. Eu tenho uma filha, né? E não quero deixar esse mundo para ela e para as próximas gerações. Por isso que eu estou aqui só falando verdade. Ah, mas a política é machista. Sim, isso é verdade. Sempre foi e vai ser por mais algum tempo até você, que é gente boa, entrar na política. Porque, na verdade, você não quer entrar na política. Mas e aí, Kayoda? Daí que gente, igual a gente, né? Tem que entrar, se lascar, perder alguma coisa com isso. Por quê? Porque quem não tem nada a perder tá entrando e fazendo todo mundo perder coletivamente. Tá muito bagunçado, gente. Desde pequeno, você sempre ouviu que política é nojenta. Mas exalta o povo da TV. Demonizam as coisas que não eram para demonizar e faz com que o demônio vire anjo. Mas eu acredito em você, senão eu não estaria aqui. Eu acredito no Brasil. Quer ver? Eu vou te contar uma história. Em 1990, o PIB da China era menor que do Brasil. E hoje a China está perto de passar os Estados Unidos. Mas eu nem vou entrar nesse quesito aqui. Você, mulher de bem, tem que entrar e fazer a sua parte. Até para que a gente possa ter mais mulheres na política, as mulheres precisam realmente entender como funciona o jogo. É guerra, né? Como o Kayoda falou, política é um jogo de guerra, eleição é um jogo de guerra. E aí você precisa pensar de igual para igual. Você acha que o Putin, por exemplo, pensou, nossa, a Ucrânia é um país muito menor que o meu, eles não têm todo o poderio bélico que eu, como a Rússia, tenho. Então, assim, a gente vai guerrear, mas eu vou pegar leve com eles. Claro que não. De forma nenhuma. Então, vocês acham que os homens vão pensar assim com a gente? Nossa, elas são mulheres. Então, assim, a gente vai
se candidatar para uma eleição, mas eu vou pegar leve porque ela é mulher. Claro que não, ninguém vai dar espaço para gente nunca. Espaço não é dado, o espaço vai ter que ser conquistado. Só que ele só é conquistado de igual para igual. A gente vai ter que entender isso. Não tem vitimismo, não tem, nossa, nós fomos rechaçadas, ai, as mulheres não têm oportunidade, ai, porque isso, porque aquilo, não existe, tá? Numa eleição não existe vítima. Então, o jogo precisa ser jogado de igual para igual, porque todo mundo tem potencial. Claro que, quando a gente fala de candidatura, muitas oportunidades, né, isso até o dinheiro, visibilidade, enfim, portas, se abrem muito mais para os homens. A gente sabe disso, que o jogo ele é desigual e muitas vezes injusto. Mas nós, como mulheres, nós precisamos nos comportar de igual para igual, porque senão nós nunca teremos as oportunidades. Porque realmente os espaços eles não vão ser dados, a gente vai precisar conquistar. E a gente sabe como tudo na vida de uma mulher, tudo é feito com muito mais trabalho, né? As mulheres precisam trabalhar muito mais para poder conquistar alguma coisa. E na política não é diferente. Então a gente não pode ir pro viés do vitimismo. As mulheres têm que jogar de igual para igual. Mas só joga de igual para igual quem entende o jogo e quem entende a estratégia. E agora, para finalizar, eu vou falar como você vai conseguir ser uma deputada estadual ou federal. Sabe como? Agora, no ano de 2024, vem como candidata, ganha a eleição. Você ganhando a eleição, você se torna uma grande player para disputar o pleito de deputado. Porque daí você vai estar no jogo, entendeu? Você sendo vereador, independente da cidade, tá? Sua chance de receber investimento de campanha de uma deputada aumenta em 300%. Bom, e é isso, né, gente? É você, mulher, que tiver com alguma dúvida, eu tenho programa... Ah, não. O peito não dá, né, gente? Ainda bem que tá registrado isso daí. Vou colocar no final. Coloca. Você foi e faz o peito. O peito é sacanagem. Mas é isso, né, meu amor? Então vamos encerrar aqui. Caioda, mas o que você pode fazer para nos ajudar, você, mulher? Bom, eu vou te indicar algumas aulas aqui que vou te ajudar a alinhar a sua narrativa, também te ensinar sobre rede social. E ainda vou te dar uma estratégia vencedora. Eu tenho esses três cursos, eu vou juntar tudo e fazer um super desconto. Um combo método Caioda, né? Tá? Chamado Kit do Candidato, que vai te dar um super desconto. Eu vou deixar o link aqui nos comentários, vale super a pena. E sem falar nisso, que duas vezes por mês tem mentoria em grupo para os mentorados do Kit do Candidato. Claro que eu tenho mentoria individual. Se você quiser uma mentoria individual, eu tenho. Vou deixar o número do meu WhatsApp aqui embaixo também. Se você gostou desse vídeo, já deixa sua curtida. Se inscreve aqui no meu canal, porque eu também falo para candidatos e candidatas. E se tiver alguma candidata, amiga sua, que também queira fazer política, mande esse vídeo para ela. Beleza? Raíza, beijo, obrigado. Harumi participou hoje do primeiro vídeo. Tamo junto. Eu amo vocês. Até mais. Até o próximo vídeo.